voltamos com mais Total War Survival, galera. É o seguinte, eu vou fazer esse cerco aqui, só que eu vou juntar essas unidades aqui, né? Junta uma na outra. Esse lanceiro eu junto com esse aqui. Os machadeiros eu junto. O gigante acho que eu junto também. Eita porra, meu mouse zoou. Tá, vamos lá. Eu acho que eu consigo invadir agora, hein? Eu acho que eu vou ter um pouco mais de vida com as minhas unidades e eu vou conseguir invadir a cidade das Amazonas. Simbora. Cara, tá chovendo, né? Essa chuva vai atrapalhar a gente um pouquinho, né? Mas eu vou tentar fazer o meu melhor aqui, galera. Vambora. Vai ser difícil aqui, mas vamos tentar. Será que consigo capturar essa torre aqui? Vamos vir aqui. Tentar capturar essa torre pelo lado aqui. Dar aquele sneak attack. E vamos vir direto aqui pra frente sem demorar. Porque se a gente demorar muito, eles vão matar nossos lanceiros que estão carregando a arma de cerco, né? Isso é um problema. É melhor a gente tomar flechada do que deixar matar os lanceiros. Essa mulher tá atirando a gente? Tá atirando a gente. Esses aqui vão subir aqui. A gente vai tomar essa torre e vai flanquear esses caras aqui. Eu acho que é completamente possível fazer isso aqui. Gigante sobe muralha? Gigante não sobe muralha. Gigante vai direto no portão, então, pra bater, então. Your ladders have a foothold on their walls. Eu acho que espadachim aqui seria interessante, né? Vamos lá. Talvez o Menelau subir muralha também. Vamos lá. Enquanto isso, os demais... Eu não sei o que fazer. Eu vou ficar aqui embaixo pra não tomar muito dano, mas subir... Vamos bater no portão com os machadeiros, vai. Os gigantes já estão batendo. Opa! Capturei aqui. Então tá bom, desce. Capturou aqui, desce. Talvez eu capture o centro da cidade deles. É uma boa ideia. Ou o portão, né? Vamos capturar o portão deles. Os arqueiros não dão dano, mano. Não. Que merda, eu movi os caras sem querer. Aqui vai quebrar já já o portão. Vamos tauntar alguma unidade aqui? Não tem como? Alvo inválido? Porra, não tem como? Eu tô na muralha aqui, mano. Vou quebrar essa mulher na porrada. Vamos lá, Menelaus. Abre o portão. Eu vou bater nessa mulher aqui. Peguei o portão inimigo. Vamos lá. Portão capturado. Olha, acho que é melhor atacar as infantarias de choque Amazona, né? Ou a gente pode ir direto pro centro da... Vamos pro centro da cidade. Diretaço, não, nem pensa. Aqui a porrada tá comendo. Eu vou defender do meu herói pra ganhar isso aqui. Vamos tacar uma lança aqui nesse range aqui. Vai, Menelaus. Joga a porra da lança, Menelaus. Caralho. Ele não joga não, mano. Ele não joga.
É foda, mano. Beleza, os milis estão recuando. Esses arqueiros vão tudo morrer, mas dá pra ganhar. A gente vai chegar no centro da cidade, o Menelaus vai lutar até... até cair. Take them! Your fate is sealed! Without remorse! Withdraw! Don't hold back! Cara, essas mulheres são muito fortes, essas Andromachoi. Agora que eu me liguei que elas são fortes pra cacete. Vamos lá, centro da cidade, estamos quase lá. Se o Menelaus aguentar, que é uma possibilidade que ele aguente, a gente consegue ganhar. Ela tá quase morrendo, a mulher aqui. Ela vai morrer agora, um tapão. Ela não morreu. Vamos lá, Ciclopes. Os últimos Ciclopes. Eu vou descer aqui. Eu vou matar aquela outra ali, mano. Tô quase ganhando essa porra. Vamos brigar aqui, conseguir bastante ira com o Menelaus. Pra poder utilizar o arremesso em cima da... da arqueira deles. Olha isso, cara. É um boçal. Luta! Isso me deixa puto, cara. Na moral. Tipo, porra, luta essa merda direito. Ele nem perde HP, o Menelaus. Ele é de tão forte que ele é. Vamos matar a ignorante da... da mulher ali. Eu não perco ira em combate. Elas são desesperadas. Elas estão vindo pro centro da, da cidade agora aqui, ó. Vamos ficar esperando elas aqui. Vamos transformar elas em porco espinho. Velho, o Menelaus não tá matando ninguém não, cara. Ele parou de correr do nada. Esse jogo é troll demais. Pronto. You have taken the heart of the city. Defeat. Matei a Generoa. Agora vamos ir direto para a cidade. Right prevails. My vengeance will set the world on fire. Vamos lá, estamos chegando. Eu vou ir direto em cima da Generoa. Vamos ver se esses caras aqui conseguem fazer uns estragos. Eu acho que a gente consegue fazer uns estragos na infantaria de choque Amazona antes dela chegar. Vai morrer a maioria. Tenho quase certeza. Aqui eu não vou precisar matar nada, não. Vamos lá. Faça um estrago, carai. Vai lá, maluco. Morreu tudo. Mano. Boa, morreu tudo. Acabou. Mata as espadachins amazonas. Pronto. Agora mata a comandante delas. Porco espinho na comandante. Porco espinho vai matar a comandante. Porco espinho vai. Matou a comandante. Maluco! Muito foda. Vamos lá, vamos... cair na porrada aqui, mano. Porco espinho. Porco espinho. É muito dano, irmão. É dano demais.
ready. Onward, warriors. Go at them. Ataca as Corinites. Elas têm escudo, mas elas são fracas. The enemy stronghold will soon fall to you. Se eu mantiver essa região pra mim, eu ganho. Eu vou guardar meus pontos pra poder matar essas mulheres muito mais fácil. Boa, ganhamos aqui. Don't hold back! Ah, não vai matar, não. Quase, hein? Quase. Foi uma boa aqui. Essas Andromachois são fortes, mas a gente consegue ganhar. Eu acho que o Menelaus ganha o cerco sozinho, né? O Menelaus é tão forte que não tem essa. Ele nem a moral dele foi embora. Como ele matou muita gente, ele não vaza da batalha, né? Vamos andar pra lá, que se a gente tomar o centro da cidade, o cerco é nosso. Vamos tacar uma lança ali. Tomara que eu não apanhe. Pronto, pegou ali. Já tive isso aqui. Será que eles conseguem capturar o meu victory point antes de eu capturar? Ah, será que eu consigo chegar lá antes? Eu acho que eu não consigo chegar lá antes, não. 20 segundos, galera. Se em 20 segundos eles perderem, é nós. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu ganhei o cerco. Maluco! Estratégia fenomenal. GG. Vamos lá, ocupar. Cara, conseguimos. Tomamos a capital das Amazonas aqui. Eu vou precisar de um novo exército. Eu tô é fudido. Eu vou mandar esse arqueiro embora. Chuta logo o arqueiro pra fora daqui. E um novo exército será necessário nessa província aqui. Eu vou manter esse prédio aqui pra ter guarnição. Aqui, esse prédio de madeira eu vou deixar. Aqui é onde pode recrutar unidades com espada e machado, né? Putz, eu tô desfalcadaço aqui. Eu tô muito fraco. Tomara que o Menelaus não seja atacado e eu morra, né? Eu não consigo consertar nenhuma estrutura ainda, eu tô sem madeira. Construção disponível. Caguei, mano. Deixa eu ver. Caguei pra essas construções disponíveis aqui. Não tem como fazer nada. Bom, quais são os outros exércitos? Tem o Alckman parado aqui. Será que eu já posso fazer um cerco? O cerco do Alckman é mais certo de dar merda, né? Nós temos Minotauro, Gigante. Olha, o cerco do Alckman é meio... assim, vai dar merda, tá ligado? Eu devia romper o cerco do Alckman. Vamos fazer o seguinte. Break some heads. Eu vou romper esse cerco. Rompe. I'll win or die. E eu queria vir pra cá. Mas não tem como passar por aqui. Não tem como passar pelo settlement. Pela cidade do cara. Vamos vir aqui. Onde tem mais chance de dar emboscada, hein? Aqui. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Filha da puta. Tá, vamos ficar parado aqui. Não dá pra passar por aqui, ó. A cidade não deixa o negócio settlement. Tá, vamos fazer emboscada aqui e rezar pro cara nos atacar. Não tem mais ninguém pra jogar, vamos só passar o turno. Mais um ataque de Amazonas e eu vou defender esse lugar mais uma vez. Vamos lá. Vamos lá. Ela vai atacar por aqui pelo lado. Pensei que ela fosse vir por aqui. Vamos manter aqui o general aqui esperando, né? Botar ele bem ali no meio pra ele tomar o charge e tudo. Vamos avançar aqui. Tem que ter certeza de que essas lanceiras aqui, essas infantarias de choque, elas vão vir pro lado certo. E eu vou deixar o general tomar o charge. Provavelmente
é a solução mais inteligente aqui. Deixar o general tomar o charge na cara. Eu acho que é melhor... Nossa, os caras não cabem aqui, mano. Eles estão muito... Tá muito fechado aqui a... o lugar aqui. Acho que aqui cabe, boa. Aqui eles cabem. Dá pra flanquear bonito aqui, cercar todo mundo. Eu podia colocar os slings aqui pra atirar de cima pra baixo, mas o ângulo aqui acho que ia atrapalhar. De frente acho que é melhor. Arqueiro sempre aqui na frente. Slings aqui. Ótimo. Agora vai, maluco. Venham, prostiranhas. Ah! Elas querem um tanque novo, uma máquina de lavar nova. Vamos lá. Fizemos o Vale da Morte já. Flechada tá voando aqui. Your hero is under attack. Meio que funcionou. Vem pra cá os Slingers. Arqueiro mira bem na infantaria de choque. Funcionou aqui, galera. Porradaria tá comendo aqui. Elas estão bufadas, mas elas estão tomando... Elas ficaram presas aqui. Atacado pelo flanco, atacado pelo flanco, atacado pelo flanco. Tá funcionando. Elas não vão conseguir tancar por muito tempo essa treta aqui que tá rolando. Continua mirando aqui. Nossos lanceiros aguentam quando estão atacando pelo flanco. Os machadeiros estão fazendo a festa aqui no meio. A mulher veio direto em mim. Eu sou irresistível, né? Correram aqui. Vem pra cá, vocês. Charge aqui. Beleza, aqui tá um range muito bom pra gente atirar. Os fundeiros estão atirando. Your warriors are losing heart. Ela tá morrendo, a comandante deles. Aqui tá voando um monte de cara. Aqui tá muito bom, hein? Flanquei aqui, vem pra cá. Atira nas espadachins amazonas. Atira em quem tá vindo lá atrás. Hades has claimed the enemy hero. Beleza, morreu. I'm the greatest immortal Achaea. Matamos o general. Masters of war. Let's see blood. É muita pedrada, mano. Beleza. Vitória, acabou? Acho que acabou. Aê, GG, mano. Essa foi rápida, hein? Essa foi bem rápida. Vamos lá. Vamos curar os caras. Meu amigo, de onde surgiu esse exército aqui? Beleza, não tem como fazer nada.
O meu aliado foi atacado por Pelas Guiote. E Curetes foi atacada. Cara, Curetes, numa boa. É melhor ficar do lado do meu aliado. Pô, mas aí eu vou ter que entrar em guerra com mais uma... Eu vou romper a aliança, desculpa. É melhor desse jeito, tipo... Meu Deus do céu. Só tá tendo um desastre. Meu Deus do céu, chega! Só tá tendo um desastre aqui, cara. Poseidon tá irado com a gente. Olha aqui, o cara saiu daqui, mano. O cara caiu da cidade. Vitória Cadmena. Será que eu consigo tomar essa cidade sem arma de cerco? Vamos tomar... Vamos aproveitar que o cara fugiu, galera. Vamos aproveitar que o cara fugiu e vamos subir a muralha. Vambora. Vamos lá. Organizei todo mundo certinho. Vem os Slings pra cá. Pra meter tiro nos caras aqui. É só não ficar no range que tá tudo certo. Vou ter que subir a muralha. Não vai rolar ficar longe. Gigante, Minotauro bate no portão. Carruagem não tem como usar. Aqui desse lado a gente vai subir também. Vambora. Vai ser o maior ataque que esses caras já viram. Vamos lá. O general... Botar o general pra subir na muralha também. Por que não? Vamos lá. Carruagem não tem como utilizar, né? Eu posso até deixar ela aqui perto pra quando o portão quebrar, né? Vamos lá, Slingers. Nossa, a gente vai morrer aos montes aqui. Eu vou sair do range das arpias. Não dá não. Não dá pra ficar no range dessas arpias, não. Vai morrer todo mundo. Sai do range das arpias e... Nossa senhora, o range delas é muito grande! É infinito o range das filha da puta. Your warriors are attacking the gates. Beleza, o gigante e o minotauro... Alguém entrou? Não. O minotauro e o gigante estão atacando... Caramba, o minotauro já tá 7% do portão já. Cara, eles conseguem quebrar o portão, eu acho. Pelo menos pra gente usar a carruagem, né? Fazer uso da carruagem. Talvez. Aqui desceu todo mundo, ó. You have captured the enemy tower. Vamos vir direto aqui nesse inimigo aqui. Rapaz, as arpias desceram da muralha. Vamos subir. As arpias desceram, vamos subir. Aqui a gente subiu também. You are about to capture the gates. Não tem comandante pra... Ah, ele tá lá dentro, ó. A Legenor. Eu poderia acabar com ele aqui. Diminuir a armadura dos inimigos. Remorseless attack. Bring death! Divine might. End them!
Eu tô cercado, mano. Olha o portão em 90%. Ih, vai abrir. O portão vai abrir, o portão vai abrir, o portão vai abrir, o portão vai abrir. Vou vir aqui atrás com esse cara aqui. Desses machadeiros aqui. Destruímos o portão. GG, mano. A gente tem que ganhar a briga dos portões aqui. Se a gente não ganhar a briga dos portões, a gente se... Ah, a carruagem fugiu. Caraca, cara. Arregaçaram a carruagem aqui. Como é que briga assim? O Minotauro tá arregaçando aqui, mano. Diminui moral de todo mundo aqui com o Minotauro. Vamos lá, vamos caminhar aqui. Porra, o Minotauro tá preso. Tá bugado, o Minotauro não anda. A habilidade... Esse jogo é troll demais. Esse jogo é ultra troll. Em todos os aspectos, o Minotauro... Essa habilidade do Minotauro, tu ativa e sai atropelando, né? O jogo trollou a gente. Vocês não vão atirar não, caralho. Agora vai. Agora vai, pedrada nas costas. Retreat! Athena, guide me. Hand of war. Minotaur. Bicho, Minotauro. Tá indo, estamos conseguindo aos poucos aqui. O nosso comandante fugiu, mas já a gente consegue fazer essa merda aqui. A carruagem não chega aqui por causa dos tiros. É tanta pedrada e flecha que a carruagem toma. Beleza, nosso herói se feriu. É incrível como o Minotauro é mais forte que nosso herói, né? Minotauro tanca todo mundo ao mesmo tempo ali. Eu posso tentar ir pro centro da cidade. Não vai valer a pena. Vamos brigar ali. Brigar ali é melhor. Fazer meio que um The Last Stand aqui, né? Mata esses arqueiros aqui. Quem voltou? O Minotauro? GG. Vamos atacar as arpias com ele. Ele nem tá cansado, mano. Ele tá tipo... no laranja. Vamos atacar aqui. Porradão. Tome. One of your units has no more ammunition. Eu acho que o Minotauro tanca, hein? Tanca as arpias e ainda dá um trabalho aqui. Beleza, o pessoal aqui reagrupou.
Ué, ninguém aqui tá vindo brigar não, mano? Tá bom. Então a gente briga com os caras aqui. Vamos lá, Minotauro. Porra, tu não tá matando, Minotauro. Ah, Minotauro fugiu, cara. Droga, debandou, mano. Tem um limite de quantas vezes pode debandar, né? Tem esse problema. Esses caras não vão chegar nas arpias, quer ver? Eles vão fugir. Ah, vai chegar sim, o charge vai acontecer aqui. Se a gente acabar com esses caras aqui, meter lança nas costas e tudo... Que é o que eu irei fazer. Vai, maluco, atira, carai. Maluco? Acabou. Vamos pra cima. As arpias debandaram. Conseguimos aqui. Como a gente vai ganhar essa batalha, eu não sei, mas vamos lá. Eu acho que o objetivo vai ter que ser chegar aqui. Na praça central. A arpia não volta mais, ela tá transtornada, né? Quando fica transtornado, não volta. Eu acho que eu tenho que caçar esses escaramuçadores pesados aqui. Talvez esses aqui voltem, né? Mas é aquilo, se sair da cidade vai tomar flechada. Tá voltando. Tá voltando, mas eu capturei tudo, então ele tá ferrado. Cara, o general tá indo loucaço lá pro centro da cidade. Eu vou capturar antes dele. Capturar pra mim. É meu. Porradaria aqui no portão. A gente ganha... perdemos aqui. Beleza, tem problema não. Ô, filha da puta! Parou de andar! The enemy has lost a victory point. Ataque general. Tá cercado, tá sendo atacado pelo flanco. Será que ele morre? Será que ele foge? Fugiu, vem pra cá. Vai voltar, mas é... Ele volta, mas a cidade victory é nossa. Is close enough to taste. Faz fugir aqui. Faz fugir aqui. Vai, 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 vai. Faz fugir. Boa. The foe is capturing your victory point. Ataca aqui, o cara tá flanqueado. Ele ativou a aristia, é um filho da puta. Ainda bem que ele tá cercado. The enemy stronghold will soon fall to you. Ele não vai pegar isso aqui não, isso aqui é meu. Recua por causa da porra da aristia. Maldita passiva desgraçada, habilidade nojenta. Acabou? Acho que acabou a aristia. Vambora. Vamos pra cima. Engage, maluco. Ele vai fugir. É nosso, galera. As piores batalhas a gente se vê por aqui. E aí, doido? Aê! Meu irmão! Ai, ai, perdemos só um fundeiro. Não tem problema.
Vamos espoliar e ocupar. Ah, meu herói caiu no chão, tadinho. Esse aqui odeia troianos, esse cara aqui, ó. Eu queria pegar um cara nível alto, que não fosse... Esse aqui vai levar um turno pra eu substituir. Tá, vem esse aqui, vai. Herói espoliar, pilhar, tá. O Alckman tá ferido, coitado. Beleza, vamos construir de novo a cidade aqui, os muros. Tem os custos de reparo que são sempre muito caros, né? Então tem vezes que não vale a pena. Vamos melhorar aqui. Tem coisas aqui que eu não peguei lá atrás. Vamos pegar satisfação para as províncias. Depois isso aqui. Isso aqui eu devia ter pego no começo, mas agora que eu tô precisando de verdade. Cara, eu vou consertar só a cidade. Fighting for Aerie. Conserta só a cidade, recruta 3 arpias diabólicas, recruta... Cadê? Eu preciso de fundeiros. Vou recrutar mais um fundeiro desse que eu perdi, que era leve, e não dá. Ih, desapareceu. Tá bom, vai vir esse aqui. E meio que deixa o exército aqui, não tem mais o que fazer. Eu não perdi as unidades que debandaram. Elas só debandaram, né? Isso é bom. Templo de Artemis. Vamos vir aqui. Menelaus of Sparta. Eu não recrutei o que eu precisava com Menelaus, não? Talvez eu devesse mover o Menelaus para um lugar que eu possa recrutar agora. Senão eu tô fodido. Aqui não tem como recrutar o que eu quero. Vamos consertar o que tá quebrado, mas só aquilo que é nosso. Aquilo que a gente acabou de pegar, eu tô cagando, mano. Arina não, Dolopeis, aê. Os caras invadem aqui, destrói tudo e vão embora. Isso me deixa bolado, mano, aí é foda. Bronze, crescimento, tô nem aí pro crescimento da... Na real, o crescimento da província é importante, né? Vamos pegar aqui uma... Não tem nem como pegar guarnição aqui, cara. Tá, vamos lá. Aqui tem um inimigo vindo pra cá. Pera, esse é meu inimigo? Bizal... Eu tô em guerra com dois tipos de inimigo. Eu tô em guerra com duas facções, né? A facção do Rizzo e a facção Bizalta. Aqui eu não sei se eu consigo tomar essa cidade. Ai, ai, ai. Vamos acabar com esse cara aqui, que tá na estância de marcha. Prevenir ele de saquear mais coisa. Beleza, vitória incontestável. Send them packing. Foi esse cara que da última vez tinha saqueado tudo. Destruído nossa cidade. Foi esse vagabundo aqui. Agora eu volto pra cá. Aqui nessa região tá tudo sendo atacado, né? Não tem muito o que fazer aqui. Vamos diminuir aqui o... Melhorar o tempo de construção de estruturas aqui. Olha, eu posso atacar aqui agora? Deixa eu ver. Eu tenho um exército pequenininho. Ah, mano. Dá, boa, é nosso. É meu. É meu. Aos poucos a gente vai retomando aquilo que é nosso. Aos pouquinhos a gente vai retomando. Vamos lá. Campeão de Atena, mais defesa. O que eu posso recrutar aqui com você? Mais 3 lanceiros. 4 lanceiros. Eu acho que eu posso recrutar... Machadeiro. Não. Fundeiro, mano. Precisava de... Vamos lá, 4 fundeiros. Foda-se, agora tem um exército de boa. Demoleão. Eu vou ter que tomar essa região aqui, né? Eu queria descer. Olha.
Tinha um cara tentando fazer um exército aqui. Send them packing. Demolião não tem pena não, mano. O cara humilha. Oprime. It's ours now. Não tem nem o que consumir aqui se eu ocupar. Não tem nada pra pegar aqui. Demolião tá nível alto, né? Por isso que ele é mais forte do que os outros. Pronto. Dinheiro, madeira. Acho que madeira é mais importante, né? Aqui, mano, esse cara tá, tipo, fraco. Esse cara tá, tipo, muito fraco. Esse maluco aqui. Eu acho que ele não consegue me atacar. Repara aqui o templo de Artemis. Não, peraí, peraí. Templo de Artemis? Putz. Vou reparar porque eu vou trocar o templo, tá? Tem esse diferencialzinho. Madeira, não. Desfaz isso aqui. Deixa só isso aqui. Bom, galera. O Menelaus tá aqui paradaço. Eu não sei o que fazer agora com o Menelaus. O nosso exército inteiro foi exterminado. Aqui em Colophron dá pra recrutar? Não dá. Aqui em cima dá? Não dá. Só dá pra recrutar se eu for pra região... Pra essa região aqui. Eu vou ter que literalmente recuar pra recrutar um exército melhor. Ah, complications, né? Vamos lá. 4... O Menelaus vai ter que fazer a mesma coisa. Senão o Menelaus tá fudido. Como é que recrutou um exército aqui? Eu vou recrutar uns 4 funde... Ah, dá pra recrutar no Call to Arms, né? Agora que eu tô vendo. Vamos recuperar o fundeiro que a gente perdeu? Cadê? Não, o... Fundeiro não, o Skirmisher. E vamos recrutar... Uma unidade de lança e escudo que seja legal. Pelo menos aqueles que são rapidinhos. São eles que eu vou estar usando no meu exército. Cara, como é difícil achar as unidades aqui. Provavelmente nem tem pra recrutar. Aqui, corredor de lança leve. Beleza, vai levar 2 turnos. Aqui embaixo é o seguinte. 4 fundeiros desses daqui. Aqui vai vir... isso aqui... Vamos recrutar 3 desses espadachins bem fraquinhos. E a cidade vai ter que dar pra fazer a defesa. Não precisa voltar com o Menelaus. Deliberação. Fracassei no contra o agente inimigo. Bom, galera. Eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente vai estar retomando as terras todas aqui de cima... Eu acho. Porque não é certo da gente conseguir tomar tudo, né? E tentar se defender contra esses saqueadores que estão vindo da Trácia. Tudo filha da puta, né? Eu não tenho... Olha aqui, cara. Já tem outro exército vindo aqui. Eu não tenho paz. Eu não tenho sossego. Eu não tenho descanso. Chegou um aqui. Chegou outro aqui. Eu vou ter que montar um exército aqui, cara. Vamos lá. Pro próximo vídeo a gente já tá preparado. Odeia troiano? Ótimo. Deixa eu ver se tem alguém nível alto aqui pra recrutar. Não tem ninguém, cara. Puta que pariu. Vamos lá. Esse cara aqui odeia troiano. Beleza. Arqueiro, não. 2 machadeiros aqui com ele. Deixa eu ver. Não dá pra recrutar mais nada. Beleza. Tá bom assim, então. Vai defender a cidade assim. Deixa eu ver. A guarnição da cidade é boa pra cacete, não vai cair nunca. Até o próximo vídeo, galera.